Vamos iniciar a aula de hoje com a correção dos exercícios sobre a divisão, página 148, ok? Vamos lá. Temos aqui 45 dividido por 3. Vamos começar com bastante paciência. Repare, você sempre tem que olhar para o primeiro número que vai ser dividido por 3. É o 4. 4 vai ser dividido por 3. Ele tem que ser igual ou maior que o 3. Para você começar a divisão. Se isso acontecer, você já pode começar por ele mesmo, pelo 4. Então, eu vou começar a divisão pelo 4. Ah, professor, e se ele fosse menor? Aí eu juntaria com o 5, faria o 45, tá? Mas como o 4 é maior que 3, eu posso começar a divisão. E aí, como eu ainda tenho aquela dificuldade de dividir, eu faço o seguinte, vou dividir em grupos de 3, ó. 1, 2, 3, um grupo. Vamos formar outro para chegar a 4. Ah, se eu formar mais um grupo, dá 6, vai passar. Então, eu só tenho um grupo de 3. Então, 4 dividido por 3 vai dar 1. E esse conceitozinho que eu usei aqui, pode usar para qualquer divisão, galerinha. 3 vezes 1 vai dar 3. Então, eu venho aqui, ó, faço aquela continha de menos 3. Quem quiser fazer a conta direto de cabeça, pode fazer. Então, 4 menos 3 vai dar 1. Perfeito? Se você já tiver craque nisso aqui, ó, 3 vezes 1 dá 3. 3 para 4, 1, bota logo direto, não precisa fazer isso. Mas, enfim, vamos seguir. Agora, eu vou baixar o 5. Baixa o 5. E aí, eu vou continuar a minha divisão. 15 dividido por 3. Não sei de cabeça ainda a tabuada. Vou formar um grupo de 3. Ó. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Deu certinho, ó. Quantos grupos? 1, 2, 3, 4, 5. 5 grupos. Isso quer dizer que 15 dividido por 3 é 5. 3 vezes 5 dá 15. Então, 15 menos 15 vai dar zero, resto zero. Ou seja, a minha divisão aqui é uma divisão exata, deu resto zero, né? Eu posso até escrever aqui, divisão exata, toda vez que dá resto zero. O quociente aqui é o 15. Como é que eu faço a prova real, se eu quiser saber se a conta está certa? 3 vezes 15 tem que dar 45. Tá bom, galerinha? E com isso a gente faz a primeira divisãozinha aqui. Vamos para a próxima divisão, ok? Dúvida? Para o vídeo, volta e faz a continha toda novamente, tá, gente? Repara todo o processo da continha, ok, galerinha? Vamos para o próximo. Agora vamos para a letra B. Aqui, lembra, formamos grupos de 3, agora ele vai formar grupos de 6, já que a divisão é de 90 por 6. Primeiro passo, qual é? Primeiro número, verifica se ele pode ser dividido por 6. Quando é que ele pode? Quando for igual a 6 ou maior que 6. No caso, 9 é. Então, toda vez que eu vou formar grupos de 6, eu quero saber quantos 6 cabem dentro do 9. Ora, um só, né? Só cabe uma vez. 1 vezes 6, vou formar um grupo de 6, aí vai dar menos 6 aqui. 9 menos 6 dá 3. E aí eu vou baixar quem agora? O zero. Vamos lá. 30 divididos por 6. Aí eu não sei. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Um grupo, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Opa! Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5 grupos de 6. Deu exatamente 30. 30. 5 vezes 6, 30. Menos 30, zero. Galerinha, isso aqui ajuda. Ajuda sim. Mas eu acho que já está na hora de você começar a trabalhar bem a tabuada.
Porque isso aqui vai chegar uma hora que vai ficar muito trabalhoso para você. Vai quebrar o galho, é para quebrar o galho, tá? Mas você não pode ficar se prendendo a isso aqui o tempo todo, não, ok? Tem que exercitar um pouquinho essa tabuada para poder chegar a um processo mais rápido, tá? Agora, não consegue, vai mantendo isso aí, vai fazendo. Mas lembra, é um quebra-galho, tá bom? Então, letra A e letra B. Se eu fizer aqui a prova real 15 vezes 6, eu vou encontrar 90. É a prova real. Qual é a prova real? O divisor multiplica o quociente. O divisor multiplica o quociente. Aí você encontra o dividendo. O dividendo. Ok? Vamos para o próximo aí. Vamos à letra C então. Agora eu vou dividir por 2. Toda divisão por 2, galerinha, é sempre a metade. Então, quando eu dividir isso aqui por 2, eu vou estar achando a metade de 74, tá bom? Então, vamos lá. Olha lá, 7. Sempre olhando para o primeiro númerozinho que temos aqui. É o 7. É por ele que eu vou começar a divisão. Se ele é igual ou maior que 2, eu posso começar a divisão direto. E aí eu faço 7 dividido por 2. Eu agora já vou começar a fazer direto, tá, galerinha? Eu mostrei que você pode ir formando grupos de tracinhos, de pauzinhos. Você pode também fazer assim, ó, 2 mais 2, 4, mais 2, 6. Pode também ir fazendo dessa forma, tá? Mas, já te falei, isso é um quebra-galho. Vamos lá na tabuada direto. 7 dividido por 2 dá 3. Ou seja, o 2 cabe 3 vezes aqui dentro. 2 vezes 3, 6. Então, menos 6. Tá? Isso aqui também é outra forma que você utiliza para não se perder. Mas se você souber de cabeça, 2 vezes 3, 6. 6 para 7 dá 1. Ó, 7 menos 6, 1. Vai baixar quem agora? O próximo, que é o 4. Tá? 14 dividido por 2 vai dar 7. 2 vezes 7, 14. Para 14, nada. Outra divisão exata, né? Prova real, 2 vezes 37 tem que dar 74. Dividendo, divisor, quociente. Quociente é o resultado. Vamos para o próximo. 8 divididos por 6, começando pelo 8. E como dá para dividir, porque ele é maior, então vamos lá, vai dar uma vez só. Ou seja, o 6 só cabe uma vez dentro do 8. 6 vezes 1, 6. 6. Então, 8 menos 6 vai me dar o quê? 2. Aí agora eu vou baixar o 4. 24 dividido por 6. Isso aí já aumenta. Eu vi gente fazendo assim também, ó. 6, 12, 18. E vai ser um pode, beleza. Vai dar 3. Opa, 3 não, professor. 4. 4 vezes 6 dá 24. Então, nós vamos ter que menos 24 vai dar zero. Resto, zero. Ou seja, divisão exata. Toda vez que o resto for zero, nós temos uma divisão exata. Tem aluno que confunde isso, tá? Mais adiante a gente vai ver. Então, vamos agora para a próxima, né? Dar uma corrigida. E eu vou pedir uma coisa a vocês. Quem tiver com o livro aí, já pega a canetinha vermelha e vai dando o certinho. Pode ir fazendo isso. Você vai ser o meu secretário aí. Tá? Vai pegando o livro. Se tiver certo, passa certinho no livro. Tá bom, galerinha? Vamos seguir. Agora para a letra E e a letra F, finalizando. Então, primeiro número, 9, pode ser dividido por 6. Tá? Uma coisa é poder ser dividido, outra coisa é ser divisível. Repare bem. 9 não é divisível por 6, ou seja, não dá uma divisão inteira aqui dentro, ó. Mas ele pode ser qualquer número, com exceção do zero, qualquer número pode ser dividido por outro número. 9 dividido por 6 vai dar uma vez, 1 vezes 6 dá 6, então menos 6. Quando eu subtrair 9 menos 6 vai dar 3, eu vou baixar o 6.
E aí, 36 divididos por 6. Aí vem, ó. 6 mais 6, 12. 12 mais 6, 18. 18 mais 6, 24. 24 mais 6, 30. 30 mais 6, 36. Ó. Repara, quantos 6... Aqui ele ficou meio apagado, né? Quantos 6 você contou aqui, ó? 1, 2, 3... 4, 5, 6. É a tabuada. 36 dividido por 6 dá 6. 6 vezes 6, 36. Então, menos 36. Resto, 0. Divisão exata. Tá? Aqui eu usei o artifício de somando de 6 em 6. E depois contei quantos 6 eu coloquei aqui. Que é justamente a divisão. Vamos lá, vamos para o 84, divididos por 7, já sei que vai, ó, o 8. Então, vou ter 1, 7 vezes 1 dá 7, menos 7, vai me dar o quê? 8 menos 7, 1, baixa o 4, 14 dividido por 7, 2, 2 vezes 7, 14, para 14, nada. Ou seja, dentro do 84, cabem 7 vezes esse número aqui. Dentro do 96, cabem 6 vezes o 16. Tá bom, galerinha? É, vamos caminhar devagarzinho mais um pouco, tá bom? Bora para a letra E e a letra F, finalizando. Então, primeiro número, 9, pode ser dividido por 6, tá? Uma coisa é poder ser dividido, outra coisa é ser divisível. Repare bem, 9 não é divisível por 6, ou seja, não dá uma divisão inteira aqui dentro, ó. Mas ele pode ser qualquer número, com exceção do zero, qualquer número pode ser dividido por outro número. 9 dividido por 6 vai dar uma vez, 1 vezes 6 dá 6, então menos 6. Quando eu subtrair 9 menos 6 vai dar 3, eu vou baixar o 6. E aí, 36 divididos por 6, aí vem, ó, 6 mais 6, 12, 12 mais 6, 18, 18 mais 6, 24, 24 mais 6, 30, 30 mais 6, 36, ó. Repara, quantos 6, aqui ele ficou meio apagado, né? Quantos 6 você contou aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6. É a tabuada. 36 dividido por 6 dá 6. 6 vezes 6, 36. Então, menos 36. Resto, 0. Divisão exata. Tá? Aqui eu usei o artifício de somando de 6 em 6... E depois contei quantos 6 eu coloquei aqui, que é justamente a divisão. Vamos lá. Vamos para o 84, divididos por 7, já sei que vai, ó, o 8. Então, vou ter 1, 7 vezes 1 dá 7, menos 7. Vai me dar o quê? 8 menos 7, 1, baixa o 4. 14 dividido por 7, 2. 2 vezes 7, 14. Para 14, nada. Ou seja, dentro do 84, cabem 7 vezes esse número aqui. Dentro do 96, cabem 6 vezes o 16. Tá bom, galerinha? É, vamos caminhar devagarzinho mais um pouco, tá bom? Igual o primeiro, só que ele não botou a continha lá para você. Mas ele diz o seguinte, ó. Determine os termos da divisão exata, sabendo que o quociente é 5 e o divisor é 6. Qual é o seu dividendo? Ora, na armação da divisão, a gente arma dessa forma. O quociente é o resultado. O divisor é o número que vai dividir, é o que vai formar grupos, está aqui ele. E o dividendo é o número que você dividiu. Se eu armar essa continha aqui, ela ficaria da seguinte forma. Olha só, galerinha. O dividendo eu não tenho.
Eu vou deixar aqui o dividendo. Na divisão, eu vou colocar aqui quem é o divisor? É o 6. E o quociente é o 5. Em todos os exercícios anteriores, eu te mostrei que a prova real da divisão era você multiplicar o divisor pelo quociente. Quando você multiplica os dois, você tem o dividendo. Essa é a prova real. Ah, então aqui é 6 vezes 5, que vai me dar 30. Ah, então o dividendo aqui vale 30. Esse é o fator que, aliás, o elemento que estava faltando aqui. Então, o dividendo é 30. Se você fizer 30 dividido por 6, vai dar 5. Tá bom, galerinha? Então, era esse aí o número 2. Então, repetindo. Ele me disse quais eram os elementos. Ele disse que o quociente era 5 e o divisor era 6. Ele só não sabia quem era o dividendo. Isso ele me disse quem era. Como é que eu acho ele? Ora, usando o divisor e o quociente, é só multiplicar. Por que multiplicar? Porque é a operação inversa da divisão. Quando você divide, a operação inversa é a multiplicação. Então aqui era só fazer a multiplicação entre os dois, que é o que foi feito. Tá bom? Então vamos seguir. Bem, eu quero encerrar essa aulazinha de hoje te mostrando uma divisão aqui, tá? Um exemplo aqui. Não, essa não está no livro, tá? É só para você observar. 148 divididos por 7, tá? Vamos começar a divisão. Eu olho para o 1. 1 pode ser dividido por 7? Lembra que eu te falei? Primeiro número tem que ser igual ou maior que 7. 1 não é. Ah, segundo não é? Então eu tenho que ir para o próximo. Qual é o próximo? 14. Não é 4, não. 14. Eu não posso apagar esse número. 14. Ah, 14 pode ser dividido por 7, sim. Ah, professor, pode deixar que eu já sei até de cabeça. Vai dar 2. 2 vezes 7, 14. Então, venho aqui, ó, menos 14. Vai me dar o quê? Zero. Vou para o próximo número. Quem é ele? O 8. Tu vai baixar o 8. Tá? Esse zero, ó, não tem valor. 8 divididos por 7 dá uma vez. 7 vezes 1, 7. Então, menos 7. Vai dar o quê? 1. Não tem mais nada para baixar. Não tem. Então a gente encerra a divisão aqui. Por enquanto. Por enquanto nós vamos encerrar a divisão aqui. Lembra que eu perguntei a você, tem mais alguma coisa para baixar? Não tem. Então acaba aqui. Qual é o resultado? 148 dividido por 7 vai dar 21 com o resto igual a 1. Tá bom? E nesse caso, como é que eu faria a prova real? Do mesmo jeito que foi no anterior. Esse aqui vezes esse. Só que depois que eu multiplicar esse vezes esse, eu vou somar com esse daqui. Então você multiplica 7 vezes o 21 e o resultado soma com 1. Essa é a prova real. Tá bom? Uma divisão não é exata, deu o resto 1. Mais adiante, galerinha, eu vou ensinar a vocês o seguinte, que a gente não para por aqui. A gente pode colocar mais um zero aqui, mas isso é historinha para depois. Você não está sendo enganado. Vai acontecer mais adiante, tá no teu estudo. Nós vamos continuar caminhando na divisão. Mas para a gente aqui, por enquanto, o resultado dessa divisão aqui é só essa daqui, ó, 21, tá bom? Ok, galerinha? Bom, era essa divisão que eu queria mostrar para você, tá bom? Vamos exercitar. Errar vai fazer parte. E aí a gente conserta, ok? Um beijo.